E um cidadão acusado de violência sexual, pelo menos ele é suspeito de um estupro, ele teve a prisão decretada pela justiça e foi preso pela Polícia Civil. O mandado de prisão saiu por estupro de vulnerável e a Polícia Civil prendeu seu Pedro da Silva, 50 anos, comerciante de Madalena. Seu Pedro, que história é essa? O senhor violentou, estuprou a enteada quando ela tinha 9 anos? Né? Não, jamais. Ela sabe que eu não estuprei, que não teve isso. Só que, infelizmente, eu peguei um advogado que não falou que não precisava de nada, de testemunho, não precisava de prova, não precisava de nada. E fui deixando e trabalhando e vivendo a minha vida. E essa menina é enteada do senhor? É enteada. Para mim, é filha, né? Para mim, não tem como enteada. Eu tenho outros enteados, porque para mim é a mesma coisa de filho. Então, a acusação mim, não... começa com 9 anos. Hoje ela tem 14. Ela... Não, hoje ela não tem 14. Hoje ela tem 22. 22 anos. Dos 9 ao 14, então, que o senhor teve alguma relação? Mas ela casou, separou. Eu fui buscar as coisas dela na casa do marido dela. Tinha um relacionamento. Ia na casa dela, ela ia na minha. Você entendeu? Então eu não tenho por que mentir ou falar que eu sou santo. Se trouxer ela aqui, ela fala na frente. Que ela sabe disso, ela voltou atrás. Ela foi, procurou meu advogado lá para retirar, que ele disse que tinha que entrar com ação rescisória e tinha que esperar até ele estar julgado, você entendeu? Uhum. E eu estava esperando ele correr atrás desse recurso. Nada. Só que quem estava vendo... Mandado. Só que pra mim ele tava correndo atrás, entendeu? Porque senão, poderia ter fugido e falar, não, eu tô devendo, eu vou fugir. Mas eu não devo, eu tenho a consciência tranquila. Você tá consciente, com a consciência limpa, então, você não fez nada com a menina? De maneira nenhuma. É que nem eu falei, eu tenho muito temor a Deus, sou uma pessoa que tem temor a Deus. E desde o tempo da Bíblia, lá no Velho Testamento, que José do Egito foi condenado por um estupro também que não cometeu, eu... Também tô aqui, vou pagar se tiver que pagar por esse crime, mas Deus entra com a provisão dele, porque Deus é mais, não fiz. E ela sabe que eu não fiz. Ô Kleber, como é que foi a prisão aí do seu Pedro da Silva? Na verdade, nós estávamos numa investigação, nós fomos do homicídio, né, investigando crimes de homicídio, foi levantado alguns endereços, e um desses endereços percebemos que morava essa pessoa, João da Silva. Analisando o nome dele no sistema, fazendo uma busca, apareceu um mandado de prisão transitado em julgado, onde ele foi condenado por 9 anos e 8 meses de reclusão. Então, diante desses fatos, fomos até o comércio. Ele tem um comércio ali no Jardim Santa Madalena e efetuamos a prisão dele, né? Foi tranquilo, não teve reação. Ele já sabia desse processo que ele estava sofrendo contra ele. Então, trazemos ele para o sítio aqui para as providências cabíveis. Está com esse mandado de prisão, né? Ele nega o crime, mas com esse mandado de prisão expedido pela justiça, ele vai ter que se explicar para a justiça. Por enquanto, está preso.